Mondial CM15, ainda vale a pena? Lançada em 2020, a Mondial CM15 é uma caixa amplificada bem completa e com custo-benefício bem condizente para sua proposta e funcionalidades. Dessa vez, Deus me abençoou que eu consegui adquirir uma caixa amplificada Mondial CM15 e após alguns meses de uso, eu irei te contar a minha opinião sobre os pontos positivos e negativos dela. Irei te apresentar ela com detalhes. Irei falar sobre as funções que ela tem e suas especificações. Mas se ainda vale a pena ou não comprar uma Mondial CM15. Eu sou o Maicon Pimenta e se você interessou em conhecer com detalhes a Mondial CM15, manda aquele like bacana que fortalece demais o canal e a Mondial CM15 e vem comigo! Indo direto ao assunto, especificações da caixa amplificada Mondial CM15. Com 1000 WRMS, segundo a Mondial, a CM15 tem largura de 38 cm, 95 de altura e 33 de profundidade, pesando 14 kg. Possui alças de transporte em cada lado. Mais uma empunhadura na parte de cima. Tem pezinhos e rodinhas. Tem local e como ligar, mas não possui bateria interna. Indo para a parte da frente, ela tem dois woofers de 12 polegadas com iluminação em LED, duas lutagens e cone seco, que apesar de parecer em seu design, ela tem apenas um tweeter. Eu procurei no manual e na própria caixa, mas não tem informação da impedância. Mas procurando essa informação, eu descobri que ela foi desenvolvida e projetada aqui no nosso país, mas na hora de fabricar, ela foi para a China. Ela é toda em plástico, o que me faz lembrar bastante a Multilaser SP344 com segunda Multilaser 3500 WRMS. Eu já tive o prazer de testar uma Multilaser SP344, ao qual, se você ainda não conhece o modelo, eu irei deixar como sugestão no final desse vídeo a lista de vídeos dela aqui no canal. Confira para você ver que belíssima caixa a Multilaser ainda vende aqui no Brasil na data deste vídeo. Segundo tópico, funções da caixa amplificada Mondial CM15. Basicamente, aqui na frente dela, a única coisa que eu posso te falar é que ela tem um Bluetooth, porque todas as outras funções dela ficam aqui na parte de trás, que são elas: rádio FM, entrada USB e micro SD, duas entradas P10 para microfone e uma para instrumento, todas elas com seus botões respectivos individuais. Aqui há uma entrada e uma saída de áudio RCA e conectores para bateria. Agora uma pergunta, você gosta de conteúdo sobre caixas amplificadas e mini systems? Se interessa em ficar sabendo novidades nesta área, então se inscreva no canal. Eu sempre estou trazendo vídeos novos sobre esses assuntos. Se inscreva, assim você não perde nenhuma novidade aqui do canal. Feito o convite e indo agora para o terceiro tópico, apresentação da caixa amplificada Mondial CM15. Começando aqui na parte de trás com antena, visor, escolher o modo de reprodução, retroceder, play e pause, avançar, rap aciona a função de repetição, mic pre é para o som do microfone ficar com prioridade na saída de som, volume principal, regulagem do agudo, grave e eco, volume de microfone e volume de instrumento, liga e desliga os LEDs, liga e desliga a torre e aqui é o local para a bateria. E agora que te apresentei com detalhes a Mondial CM15, o que você achou dela? Compraria uma? Sim ou não? Comente a sua opinião, pois eu tenho interesse em saber seu ponto de vista. Indo agora para os pontos positivos e negativos da Mondial CM15, começando pelos pontos positivos. Aqui na parte da frente, o tamanho e peso são pontos positivos, pois ajuda no transporte dela, assim como as três alças e as rodinhas aqui embaixo. Continuando aqui na frente, o design dela me agrada, assim como o acabamento e a forma de tirar as telas para limpeza, que é bem fácil.
Além disso, apesar de não ser rítmico, o jogo de LEDs me agrada, assim como a conexão via Bluetooth. Indo para a parte de trás, a entrada USB que tem a opção de pular pastas, a entrada micro USB, a P10 e a RCA são pontos positivos, assim como a opção de ligar uma bateria externa. O cabo de energia soltar e ela ser bivolt automático, o painel ser recuado para dentro é o que me agrada na Mongeo CM15. Já o que eu não gostei é o seguinte, a antena ser fixa, toda vez que liga ela começar na função Bluetooth e não na que você usou por último. O visor é muito pequeno e se tivesse mais um aqui na parte da frente, no lugar do logo da Mondial, eu não importaria de ser pequeno, mas que viesse juntamente também com o controle remoto que ela não tem. Poderia ter pelo menos mais um Twitter nesse local falso e a dutagem de ar poderia ser lá embaixo no lugar dos outros Twitters falsos. No meu gosto, ficaria melhor. A questão do áudio dela é um ponto neutro. Ela tem boa qualidade sonora, porém dependendo da equalização selecionada, ela vai distorcer. Mas afinal, ainda vale a pena comprar uma Mondeo CM15? Se você está em busca de uma caixa amplificada para pequenos eventos, com várias opções de conexões, ou para levar para festas e deixar tocando direto o dia todo, ela é uma boa opção devido à sua fácil locomoção e acabamento mais resistente. Porém, ela deixa a desejar em alguns quesitos que suas concorrentes têm, como o controle e o pequeno visor na parte de trás. Porém, ela tem alguns pontos que suas concorrentes não têm, como saída de áudio RCA. Então sim, na minha opinião, vale a pena colocar a caixa amplificada Mondeo CM15 na lista de caixas amplificadas que você está pesquisando. Que já aproveitando, deixo aqui para você a lista com mais vídeos sobre ela para você conhecer com mais detalhes a Mondeo CM15. E se você ainda não se inscreveu, clique aqui para não perder mais nenhuma novidade do canal. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima!